num serviço de alto-falante, no Morro do Pau da Bandeira. E avisa o Zé do Caroço, amanhã vai fazer alvoroço, alertando a favela inteira. Mas como eu queria que fosse mangueira. The passion that he has for his work comes out in his music, and I wanted to incorporate that into a collection for my customer so she would stay inspired by the types of clothing and the types of jewelry that she chooses for herself. Brazilian people want to express so much. In general, the arts offer more freedom for this expression. De que o Zé do Caroço trabalha, de que o Zé do Caroço batalha. I love the idea of traveling through what you choose to put on your body, and I love to be able to provide that with new artists. Destrói toda a gente com suas novelas. É que o Zé bota a boca no mundo. Ele faz um discurso profundo, ele quer ver o bem da favela. Está nascendo novo líder no Morro do Pau da Bandeira.